A zootecnista Rita Figueiredo acompanhou o atendimento dado à onça no zoológico de Goiânia. Assim que foi capturado, o animal foi levado para o zoo, onde fez exames e passou a noite. E a Rita vai mostrar para a gente agora, né, o lugar exatamente onde a onça que foi capturada lá no Mendanha ficou aqui no zoológico de Goiânia. Ela chegou ao zoológico por volta de 1 hora da tarde da quinta-feira, o dia que foi capturada, né, e ficou aqui, ó, nesse recinto, nessa jaula, a gente pode chamar de jaula, até um pouco antes das 6 horas da manhã da sexta-feira. É, Rita, essas dimensões aqui, esse local, era o local apropriado para ela ficar, para ficar isolada, se acalmar mais um pouco? Isto, exatamente, né? Recebemos a orientação que fosse feito dessa forma e isso foi acatado pela equipe aqui do zoológico. Ela chegou aqui, né? Ao chegar, essa onça ela foi pesada. Ela pesou 83,6 kg. Ao término da pesagem foi feita uma coleta de material, fizemos uma coleta de sangue, o nosso veterinário fez essa coleta de sangue. E em seguida ela foi colocada nesse recinto, ainda sedada. Nós colocamos aí dois tapumes, né, para que ela ficasse reservada mesmo nesse ambiente mais escuro, para quando ela voltasse dessa sedação, ela não estranhasse tanto o espaço que ela estava. A preocupação também foi, inclusive, para ela não ficar bastante agitada e, às vezes, querer morder essas grades e prejudicar a dentição dela, né? O felino, um jovem macho de aproximadamente 2 anos, foi levado para uma reserva no Vale do Araguaia. O zoológico, né, cedeu uma das nossas gaiolas mais reforçada, né, por se tratar de um macho jovem, forte, né, numa primeira situação nós tivemos o conhecimento que ele tentou fugir de uma das gaiolas, né, então ele foi sim numa gaiola reforçada para que chegasse lá no seu destino bem. O zoológico de Goiânia abriga 2 casais de onças. Um dos animais é o pacato, essa onça macho de pelagem negra, que chegou aqui há 2 anos depois de ser resgatado em uma fazenda. As onças são alimentadas uma vez por dia e podem consumir até 4 quilos de carne diariamente. Apesar da vida em cativeiro, elas ainda mantêm hábitos selvagens, como a caça. Vejam só o pacato e a docinho tentando dar o bote no passarinho. É, esse aí escapou por pouco. O zoológico tem uma criação de presas vivas, né, para que o animal não perca esse instinto. Isso é feito fora do dia de visitação, porque alguns visitantes não se sentem à vontade com essa situação, mas para o animal isso é muito importante. Os felinos estão entre os preferidos dos visitantes. Que bicho que você mais gosta? A onça. Ela é bonita? A notícia da captura da onça tranquilizou a população. Tá livre, né? Porque o bicho é solto no meio da rua, perigoso pegar a gente. Só vendo aqui, tampadinha, fechadinha, para não correr riscos.